Viva, boa tarde, a página da Federação Angolana do Futebol em parceria com o Petro de Luanda. Respondemos em direito a partir do pavilhão Giro Desportivo da Cidadela para acompanhar a grande final da Taça de Angola em handball entre as equipas do Petro de Luanda e do 1º de Agosto. Hoje, de uma maneira excepcional, vamos transmitir para a página da Federação Angolana de Handball. As equipas já estão perfiladas, o Petro vem para este jogo com as seguintes jogadoras: Marta Alberto, Madalena Vunge, Edith Bunga, Noelia Pedro, Vera Kiala, Natália Camaluanda, Marília Kizalete, Estefânia Venâncio, ainda a Tayana Castro, Teresa de Almeida Bá, Claudete José, Stélvia Pascoal, Joelma Viegas, Janete dos Santos, Suzete Matias e Tiesa Pemba. Enquanto que a equipa do 1º de Agosto vem com Eliane Paulo, Liliano Mário, Palmira Rosário, Helena Paulo, Beatriz Manzeu, Juliana Machado, Bernadette Belo, Natália Bernardo, Rossana Mateus, Lindied Lovared, Chelsea Gabriela, Luzia Kiala, Uta Dombacho, Cristina Mochisenga, assim que está correto, Marcela Tate e Bunga Mauseu. Boa tarde, Vladimir Manuel. Transportador da página oficial da Federação de Basquete de Handebol. É verdade, tudo aposto para a grande final da Taça de Angola. A Taça de Angola é uma festa e, por ser uma festa, estamos aqui, por exemplo, para transmitir os 60 minutos deste jogo importante entre as equipas do Petro de Luanda e do 1º de Agosto. Já temos os 7, o Petro com Teresa de Almeida Babaliza, ainda com a Marília, Natália, ainda Suzete, Camisola 13, Estefânia Venâncio, a 31, Janete dos Santos e a 20, Stélvia Pascoal. Já o 1º de Agosto com a sua guarda-redes de nacionalidade cubana, Camisola 12 do 1º de Agosto, Enled Guevara, ainda com a experiente capitã da equipa do Natália Bernardo, Juliana Machado, ainda Uta Dombacho, Cristina Moçessá, numa altura que já se joga no pavilhão da Cidadela. Vladimir, primeiros minutos. Sim, primeiros minutos já se joga. E então, todos parabéns àqueles todos os espectadores que estão ligados à página da Federação e também aqueles que deslocaram-se para estar aqui neste pavilhão, neste místico pavilhão, para ver então os dois colossos do handebol do país que opõem-se nesta tarde de noite, que é as formações do Petro de Luanda e também a formação do Clube Desportivo 1º de Agosto. É o handebol, numa altura que é uma falta, livre de 7 metros, foi travada a camisola 20 do Petro de Luanda, Estefânia Pascoal, jogador que capitaneou mesmo a Seleção Nacional Sub-20 que estava no Mundial, Estefânia Pascoal. Jogou o Petro de Luanda na minha quadra do 1º de Agosto. Trabalha a bola Marília, a inglesa, deixa para Estefânia Pascoal, tenta furar, perde a bola o Petro, contra-ataque do 1º de Agosto, passa para Mocessá. É o primeiro golo do 1º de Agosto. E daqui para o Petro Luanda, a jogadora do 1º de Agosto, nesse caso, a camisola número 18, nesse caso, a fazer. Cristina Mossangue, certo? A fazer, não aproveitar esta ganha, então faz o primeiro golo daqui, que dá vantagem até este momento a equipa do 1º de Agosto. Joga o Petro Luanda, 1º de Agosto, numa defesa 6-1. Mais um livre a terceira formação do Petro Luanda. Olha a bola na ponta direita do Petro Luanda, deixa para Marília. Petro Luanda com ausência de Vilma Nenganga, que partiu o braço mesmo. A camisola 2 do Petro Luanda, Vilma Nenganga não joga, é a central que conduz o jogo ofensivo do Petro Luanda. No 1º de Agosto também vimos a ausência de muitos jogadores que vamos destacar durante esta nossa narração. Vladimir Manuel joga o 1º de Agosto com a capitã Uta, Helena Paulo. O Petro Luanda a exercer a defesa 6-0. Vale a bola com a Helena Paulo.
Vai, gira, luta, fura. É pra Helena, vai. O primeiro negócio, a defesa do Petro Grumanda. Gira, mata, bateu no travessão. Ainda insiste o Pedro, é golo. É golo no primeiro negócio. Muito bem, vamos lá, do primeiro negócio. Helena Paulo, agida, vem. Sim, Helena Paulo, aproveitar uma sobra de bola, primeiro, quase que o primeiro remate. Embateu sobre o poste e na recarga esteve lá bem Helena Paulo e mais uma vez a tirar partido da sua vantagem para poder fazer aquilo que é o segundo gol da equipa militar. Circula a bola o Petro Bora. O Fuzeto Matias é de Magda Casanga. O Petro trabalha a bola ofensivamente, vai, atenção, a Natália, golo do Petro. Natália Camolanda, ponta direita, a fazer o primeiro do Petro. Um Petro, 2 de agosto. Sim, um Petro, 2 de agosto. Nós dizíamos que estamos diante de um grande jogo, de um grande clássico dos clássicos, onde apoiam-se duas equipas grandes do país, que e aí está, Natália entra-se casa a fazer a reduzir para um de duas bolas de vantagem da equipa do 1 de agosto. Bola com Uta Dumbás. Agora a bola puxa mais para Juliana Machado. O remate e o golo do 1 de agosto. Uta Dumbás, Vladimir Manuel. Sim, a Uta Dumbás bem posicionada. Dos 9 metros. Sim, dos 9 metros bem posicionada aí. O juiz da sua, do seu talento a fazer aquilo que é o terceiro da equipa do 1 de agosto. E agora, muito bem, a Guevara defender o guarda-redes do 1 de agosto. Jogo bom, nesses primeiros minutos, com 4 minutos já consumido, a vencer o 1 de agosto por 3-1. Sim, o 1 de agosto a vencer por 3 bolas a 1, porque a equipa que mais marca, e o Petro apenas marcou 1, e o 1 de agosto está na frente da partida. Joga a formação do 1 de agosto. Com a bola 2, Eliana Mário. Deixa para a 4, Helena Paulo, Gilda, faz o passe. A bola fica com a guarda-redes do Petro Luanda, contra-ataque do Petro. Conchiesa. Puxa para Estelvio. Trabalha a bola para o Petro Luanda. Golo! A Natália, Vladimir Manuel, ponta direita, muito rápida essa camisola. Sai do Petro Luanda. Natália Camolanda. Sim, Natália Camolanda aproveita do seu traquejo. Aí está, já fazer 2 gols na partida, da partida e a reduzir não para 2 bolas contra 3 do 1 de agosto. Trabalha a bola, a formação do 1 de agosto. Com Gilda, a central do 1 de agosto. É da lateral. O Moça está. Liliana. Luta. O Petro na defesa, 4 mais 2. Interseção da jogadora do Petro de Luanda. Do 31 do Petro de Luanda, Janete dos Santos. Aí a formação do 1 de agosto. O Moça está. Passa para a Natália. O remate a passar ao lado, para assinalar. Explosão, 2 minutos para Natália Camolanda. Com outra Natália, ganhou a Natália Bernardo. Sim, as duas Natálias a fechar-se bem aí. E vamos ser, isso nos mostra dizer que teremos uma grande luta, uma luta muito ferrenha entre as duas jogadoras. E aí está, quem levar melhor de si poderá tirar o proveito para poder produzir mais durante a partida. E numa altura que a Teresa vai dar o seu lugar a Marta. Vai o Marta diante do Moçassá. O remate da Moça Sá, golo! O 1 de agosto ampliar para 4-2. Sim, o 1 de agosto a mandar o jogo da 4-2. Mas o Petro também a responder bem. E estamos diante de um grande jogo e acreditamos que vamos ter jogo ainda até o final da partida. Não vemos a Caçoma também no estádio no jogo. Joga o Petro de Luanda. A desmultiplicar o seu sistema ofensivo, a formação do Petro de Luanda. Condução é de Suzete Casanga. Fura Tiesa, foi agarrada. Muito bem, a defesa do 1 de agosto, andando a possibilidade do ataque do Petro de Luanda. Sim, dizíamos nós que teremos uma grande luta ferranha entre todos esses
os jogadores conhecem-se bem, são jogadores do mesmo campeonato e cada um conhece bem o potencial da outra, por isso a missão é não deixar o adversário jogar. Agora o árbitro assinalar aí passos da jogadora do Petro do Luanda. Atenção, remate. E o golo do primeiro agosto, golo do primeiro agosto, puta de um baixo. Sim, um golo, dizíamos que podemos dizer que é um golo traiçoeiro, um golo que de baixo para cima, chuta a bola para baixo, e traiu também, podemos assim dizer, a Teresa Bá, mas o que é certo é que a bola entrou e o primeiro agosto manda no jogo com 2 Petro, 5 primeiro agosto. É, o Petro a jogar com menos uma unidade. Daí a formação do Petro manda com o Chiesa, José de Cacenga, Inglesa. Trabalha a bola, o Petro, o Pedro Agosto, a sua defesa 5 mais 1, remata, parada! Muito bem, a guarda-redes do primeiro Agosto, evitar mais um golo do Petro. Sim, muito bem, a guarda-redes do Pedro Agosto, a evitar aquele que seria mais um golo do Petro Luanda, e geralmente esse jogo são jogos grandes, e são jogos que cada um mostra o seu potencial, cada um tem que mostrar quanto ele vale, o porquê está num dos seus plantéis e para não merecer a confiança do seu técnico. Agora o Petro Luanda vai jogar só com apenas 5 jogadores, porque a guarda-redes Marta Alberto entrou sem autorização do árbitro e foi também uma explosão de 2 minutos. Sim, porque para entrar dentro do campo tem que pedir a autorização da equipa de arbitragem. Boa anotação da equipa da arbitragem. É isto, estamos aqui, estamos diante de uma grande arbitragem deste jogo. Isto é bom quando ficam estão todos comunicados. Aí está a merecer a suspensão por entrar sem autorização da equipa de arbitragem. Agora Petro com 4 jogadoras de campo, 5 com a guarda-redes de bala, 2 jogadoras estão no banco. O Petro vai mostrar como é que vai conseguir defender-se com o primeiro negócio com mais 2 atletas. Joga a formação do primeiro agosto com Helena Paulo. Uta! Deixa a margem para Moacessa. Trabalha agora assim com a Uta. Ponta esquerda, vai o remate. A bola passou ao lado da baliza da Bá. Petro a defender-se bem, Vladimir. Não sofreu, vamos jogar agora com menos 2 unidades. Conseguiu muito bem gizar a sua defesa. Sim, eu acredito que o objetivo da equipa do Petro nesse caso, uma vez que está em desvantagem numérica de atleta, é para defender para que os 2 minutos de suspensão passem rápido e que a outro jogador volte a entrar no campo para poder completar o número de jogador, de atleta dentro do campo. Agora jogo com o Petro Luanda, sem guarda-redes, é um sistema também que o Vivaldo Duarte tem utilizado muito. Joga o Petro com o Chiesa, Marília, com o Sérgio Passivo. Trabalha agora, Marília, golo! Grande trabalho ofensivo do Petro, Vladimir Manuel. Sim, bom trabalho ofensivo do Petro, e acreditamos que é um jogo de paciência, onde o Petro deve jogar mais a paciência, deve manter uma boa postura, mas também podemos dizer que o primeiro agosto a dar uma boa réplica nessa equipe do Petro, porque também a baixar-se bem e a defender-se bem. Mas estamos diante de um grande jogo, e até lá, até 60 minutos, podemos ver quem menos falhar, então, poderá vencer essa partida. Mas o Petro Luanda continuou muito bem no seu bloco ofensivo. Agora, o Tandum Baixo vai beneficiar de mais um leve de 7 metros. Vai ser bem para Cristiano Moacessa, com a camisola 18 do Petro Luanda. Na baliza está Teresa de Almeida Bá. Já corrido quase 10 minutos de jogo, 9 minutos e 26 segundos. E a defesa da guarda-redes do Petro Luanda. Agora o que o árbitro vai dizer? Sim, defendeu muito bem a guarda-redes do Petro. Sim, defendeu muito bem. E estamos a ver que as jogadoras desse caso, quer do Petro, quer do Pedro Agosto, estão ganhando já confiança e passamos dos minutos iniciais do estudo mútuo de cada uma delas, e aí está o jogo a crescer mais de intensidade e as duas equipas em campo a dar uma boa resposta e a dar gosto então àquele jogo que está muito bonito nesta tarde. Agora uma perdida defensiva do Petro Luanda, bem aproveitada pela Cristina, você está a converter mais um golo do primeiro de agosto. Vai o primeiro de agosto à frente do marcador. 6 primeiro de agosto, 3 Petro Luanda, 3 golos a separar as duas equipas. Vai. A pressão da Marta acaba e volta a estar em campo. E acreditamos que o Petro agora está com o mesmo número de atletas em campos para
para o jogo estiver mais bom e estar mais, mais quente. É, a Liliana Mário do Primeiro Agosto também foi, deu uma explosão de 2 minutos. Nessa altura o Petro joga por mais uma unidade, joga o Petro de Luanda com o Chiesa Pemba. Inglesa. Bloqueio, muito bem, com o bloqueio defensivo do, do Primeiro Agosto. Resistência. E... pá! Que maldito! Seria um golo de placa, Vladimir Baduel. Um golo de placa, um golo a se rever. Mas estava lá o posto a negar, então, aquilo que seria o quarto golo do Petro de Luanda. E acreditamos o Joaquim Cepedário. Vamos ter jogo e o jogo está bonito. Está um jogo bonito. A final da Taça de Angola, 43ª edição da Taça de Angola. Joga-se aqui no pavilhão Giro Desportivo da Cidadela. Petro de Luanda, 1º de agosto, vence o 1º de agosto com 11 minutos e 14 segundos. Joga a formação do 1º de agosto com a camisola 6, Juliana Machado. Buta. Juliana. Joga o... com Helena Paulo, a Gilda, fura. Muito bem, a Helena Paulo, a Gilda, furar. Mas bloqueio defensivo do Petro não deixar. Petro na sua defesa, 6-0. Sim, a fechar-se bem. Dizíamos nós que o jogo está a crescer e da intensidade, e as jogadoras cada vez mais vão dando conta de si. E aí estamos a ver que tanto a defesa da equipa do militar, como também a defesa da equipa do Petro Luanda, todas as que ganharam confiança e estamos diante de uma grande partida nesse caso. Atenção, o 1º de agosto, a ação ofensiva, a formação militar, o jogo passivo, bola é para o Petro Luanda, vai na contra-ataque com... atenção, remate, golo! Muito bem, a camisola 31 do Petro Luanda, Janete dos Santos. Muito bem, a formação do Petro Luanda, em missão ofensiva. Uma transição rápida, Vladimir Manoel. Numa transição rápida, tudo partiu porque foi numa perda de bola do ataque da equipa militar. E tenho dito que é não aproveitar no seu ganho e está bem aí a jogadora do Petro Luanda, Casa Janete, a aproveitar numa perdida de bola aí e a fazer, a reduzir para 4 golos de diferença. 2 do Petro, 4 do Petro Luanda e 4-6 da equipa do 1º de agosto. Aí a formação do... agora passo, olha o escalado. Falta da Natália Camolanda sobre a Natália Bernardo. Depois de fazer uma boa simulação a Natália Bernardo. Experiente Natália Bernardo, Vladimir Manoel. Sim, mas também a outra Natália está aí a dar uma boa réplica. E precisamos encontrar esse grande speak das duas. Que durante até 60 minutos teremos jogo, um grande speak dessas duas. Atenção, Petro Luanda pode usar mais uma jogada ofensiva. Estelvia Pascoal. José. Chiesa. Atenção, Petro, fura. Falta! Eu dizia Vladimir Manoel, num jogo taco a taco entre as duas pontas, uma ponta direita que é a Natália Bernardo, Natália com a Molanda, ponta direita do Petro, Natália Bernardo, ponta esquerda do Primeiro Agosto. É uma luta agradável, no bom sentido. Pode-se ver uma luta agradável, porque os jogadores também da Bandinha, não sei quando estão diante daquele jogador que a gente acha que é grande, que é um ícone para, do desporto, sobretudo para a Natália, nesse caso a Natália do Petro, a Natália Fonseca, defrontar, defender então a Natália Bernardo, que é uma grande experiente, é uma jogadora que também já por muito tempo pela seleção nacional, e é bom, e veremos estar um grande speak durante a partida. É, o Prefeito Drona também não aproveitar mais no seu ataque, pisaram ali a jogadora do Petro Globanda. Também joga-se aqui. Agora a entrada da camisola 13 do 1º de agosto é o Chelsea, a Gabriel. Joga a formação do Chelsea, a central do 1º de agosto. A deixar para a outra. Liliana. Marcessa! Gol! E agora o arco e a Marcessa queixa-se de dor. E Liliana, camisola 15, 13 do Petro de Luanda, Estefânia Venance, também a ter a explosão de 2 minutos. Sim, no ante do atacante da equipa do 1º de agosto, e o árbitro entendeu que é uma falta passiva para suspensão. Aí está
a camisola 13 do Petro Luanda, a levantar 2 minutos de suspensão. Então ela tem assistida, a camisola 18 do 1º de agosto. Uma jogadora que oferece uma outra resistência ofensiva na equipa militar. É o handebol, a festa da Taça de Angola. Joga-se aqui na sua TV da Federação Angolana de Handebol, em parceria com a TV Tricolor. Transmitimos a partir do pavilhão Giro Desportivo da Cidadela. Joga-se o melhor do handebol, joga-se com as duas melhores equipas de Angola e de África. Ganha o 1º de agosto por 7-4. Joga a formação do Petro de Luanda. Com Vera Kiela. Trabalha a bola. A jogadora do Petro de Luanda, camisola 9. Agora. Agora estou a pedir que a jogadora faça bem a reposição. É dito. Vera. Deixa a mão direita, deixa para Elito. Não. E atenção, pode ser o golo, vai ser golo! É da guarda-redes do 1º de agosto. É inédito que repara, viu que o Petro Drummond não tinha guarda-redes. E o 1º de agosto vai chegar ao 8º golo. Sim, o 1º de agosto chegar ao 8º golo, porque está atento ao sistema técnico do técnico Vivaldo Eduardo. Isso porque quando o Petro vai para o ataque, vai com mais uma jogadora. E agora um golo também da Suzete Casanga. Remate forte da camisola 92 do Petro a reduzir. Sim, no sistema técnico do Vivaldo, aí está a aproveitar e a aumentar mais o resultado. E numa altura que o Petro também reduz, passa para a diferença de 3 golos. 5 o Petro Luanda, 8 o 1º de agosto. É, só um ambiente agradável aqui no pavilhão. Atenção, remate de golo! É o derrotando baixo, remate dos 9 metros, guarda-redes do Petro Luanda, só viu a menina a lixar-se bem no fundo da baliza. É, realmente só viu a menina a mexer no fundo da baliza. Tudo que foi um remate a queima-roupa, como disse na gíria, do esporte. E aí está o 1º de agosto a passar para 9. 5 Petro Luanda, 9 1º de agosto. É, com esse resultado, o técnico do Petro Luanda, Vivaldo Eduardo, não gostava do comportamento da equipa, chama a equipa para um time-out. Certo, porque o planeado durante a semana não está a ser bem, não está a ser bem visto ou não está a se viver. Acreditamos que o técnico pede à sua equipa para poder passar algumas informações úteis e mostrar que realmente devemos atacar mais, devemos procurar perder menos bolas, devemos tirar proveito no ataque, na posse de bola, nesse caso, porque o que adquiria a dificuldade das equipas é não aproveitar na perda de bola, que não consegue concretizar com golo. Porque e isso vimos o oposto da equipa militar. A equipa militar, quando tem a bola e aproveita o seu tempo de bola para poder então que termina em golo. No mundo embora vamos estar diante de uma de grande festa na defesa das duas equipas, a não facilitar as equipas adversárias para não dilatar o resultado do jogo. É, problema não é. A pressão está mais do lado do Petro, depois de perder há 7 dias mesmo na cidade do Lubango o campeonato nacional. Hoje o 1º de agosto vem para a dobradinha e o Petro Luanda vem para vencer a Taça de Angola, salvar a época, se assim posso dizer. É típico da equipa do Petro, porque todas as frentes em que o Petro está é para ganhar, para contestar. Aí está o Petro, mais uma vez, a vir com essa desvantagem, mas em desporto temos dito que as derrotas são esquecidas e hoje o Petro está diante da Taça de Angola, que o campeonato já passou, e o Petro pela Taça de Angola e tem a sua missão para poder levar. Mas para poder levar a taça, deve suar mais na camisola, deve correr mais, deve marcar mais também ainda. Porque vimos que o Petro de agosto vem, obviamente, com aquela conforme disseste há pouco tempo, que para poder então fazer a dobradinha, e o Petro diz que vem também para travar, que o Pentagosto faça a dobradinha. Joga o Petro do Luanda. O Marília vai amar! Marília que zeleto! Atenção no contra-ataque, Natália Bernardo, defende a guarda-redes do Petro do Luanda, mais um livre, 7 metros! A Natália, está foi agarrada aí, e o árbitro aí, acionando, dá um livre de 7 metros para favor da equipa do 1º de agosto. E vai lá, camisola 4 do 1º de agosto, Helena Paulo, a Gilda, também tem uma boa percentagem no livro 7 metros, Marta defende também muito bem, vai o golo do 1º de agosto. É o golo do 1º de agosto,
Vai o Petro Luanda. Vamos ver aqui ela. Deu cinco golos de diferença. Atenção, Pedro. Agora falta. O D'Agosto vai fugindo, Vladimir Manuel. Sim, o D'Agosto vai fugindo. O Pedro viu que o D'Agosto está fugindo. Então, Pedro vai subir as suas linhas para poder encurtar a diferença no placar. E também estamos a ver que é um jogo do tipo do Pedro D'Agosto com muitos agarrões, muitos puxões. E isso é a dificultar mais a equipa do Pedro. É, agora, aí o Camozola, a Suzete, Kazanga, perdeu a bola, mas é falta. Joga o Pedro Branco para o Vera. Marília. E a bola passou ao lado, o remate de Marília passou ao lado da baliza do Breno D'Agosto. Contra-ataque rápido da formação militar. Chelsea, boa defesa! Agora a bola interceptada no pé da jogadora do Breno D'Agosto. Transição rápida do Petro. Vamos ver. Vai fugir bem. É o bloqueio da formação do Breno D'Agosto de Uta do Baixo, Vladimir Manoel. O bloqueio da Uta do Baixo. A dificuldade não. A jogadora do Petro Luanda, nesse caso, a camisola 9 do Petro, a não poder fazer o remate à baliza, nesse caso, a Vera. E aí está bem, foi travada pela adversária da equipa do Petro, do 1º de agosto. Joga o Petro Luanda. Pega o Petro diante do 1º de agosto na final da Taça da Bola. É com o Cruzeiro. Ao passe. O Breno D'Agosto está exercendo uma defesa que dificulta o Petro de Luanda. Uma defesa que consegue desdobrar-se do 6-0. E às vezes consegue o 5-1 e a dificultar as ações ofensivas do Petro. Obviamente, esse é o objetivo da equipa militar. Grande trabalho da Vera, agarrada! Se equilibrou bem a Vera Chiella, Vladimir Manuel, a ser agarrada. Vera Chiella, que é também irmã da família Chiella. Da Luísa Chiella, atenção, mais um bloqueio do primeiro D'Agosto. Atenção no contra-ataque, vai nos desarma, muito bem nos desarma, mas é falta. Hoje a equipa, Josir, hoje a equipa de arbitragem vai ter muito trabalho, porque estamos a ver um jogo de muitos puxões, de muitos empurrões que muitas vezes podem influenciar também na partida. Porque é preciso chamar a atenção atenção dos atletas para evitar os empurrões. Vai a formação do primeiro D'Agosto. Uta, Helena, Gilda, fura. Vai! A Stefania Venâncio a fazer bem o corte. 10, 1º de agosto. 5, Petro de Luanda. Uta, Gilda. Boa parada, boa defesa da guarda-redes do Petro. A defender muito bem a guarda-redes do Petro de Luanda. Vai o Petro de Luanda agendando mais uma ação ofensiva. Na zona central. Vamos ver aqui ela. A deixar para a Natália. Vera. Central do Petro Luanda para bloquear todo o jogo do ofensivo do Petro. Stélvia Pascoal. Hoje Stélvia também ainda não apareceu. Stélvia Pascoal sempre tem uma boa de meia distância. Mas hoje o Adão conseguiu desbobinar o seu handebol. Olha o Luiz. Essa passou o Zé Casanga. Gol do Petro. Sexto gol do Petro Luanda contra a 10 da equipa militar. Mais tarde, depois desse jogo, vamos ter também a final masculino. Interclube Petro de Luanda. É uma final que apetece, é uma final que apetece. Então fique ligado à sua página, mantenha-se ligado. É uma parceria Federação Angolana de Handebol e a página da TV Tricolor. Trabalha a bola, Petro de Luanda. A seguir, recuperar a bola, Até dizer que a bola bateu. E agora, a dizer que tem que cobrar o livre aonde ele foi cometido. Está correta, nesse caso, eu queria fazer uma rápida e aí está a solicitar dar um time out da equipa do 1º de agosto. Time out pedido pelo técnico do 1º de agosto, José Tessa Schuma.
um jovem que começou também mesmo pela academia, pela seleção de jovens também. É um duelo entre o treinador principal da seleção feminina, Vivaldo Eduardo, e o treinador da seleção sub-20, que esteve mesmo no último Mundial em que a nossa seleção ocupou o sexto lugar. E agora é um tete-a-tete entre os dois treinadores. O Vivaldo Eduardo com muita, mas muita experiência, e esta jovem revelação, o Chuma, que vem dar conta do handball de Angola. Eduardo é um treinador que dispensa a apresentação nesse caso, dado o seu currículo, né? O seu CV, que é um currículo vasto, e o conhecedor do handball, conhecedor da modalidade, aí está a fazer jus à sua experiência para poder então dar a transmitir as suas atletas, para poder dar uma devida resposta, porque o Petro Luanda está em desvantagem e o 1 de agosto está na vantagem. O 1 de agosto manda no jogo, em 22 minutos para se jogar, estamos à beira do intervalo, nesse caso, e é uma preocupação do técnico, porque se perder 5 bolas diante de uma. O seu arquirrival, que é o 1 de agosto, é muito preocupante para a equipa técnica do Petro de Luanda. É, o Petro de Luanda, para chegar à final, afastou a formação do Eletro do Lobito. As duas partidas foram disputadas mesmo na província de Benguela. A primeira foi realizada no passado dia 1 de julho. O primeiro no pavilhão do Eletro do Lobito, vitória do Petro de Luanda por 31-13. E depois, no dia seguinte, isso já no dia 2 de julho, jogou-se no pavilhão do Matendrindo, isto em Benguela, vitória do Petro de Luanda. E o 1 de agosto, para chegar a esta final, passou pelo Maculusso, a formação do Maculusso, o primeiro jogo disputado no pavilhão Paulo Bunzo, e o segundo realizado na última quinta-feira no pavilhão do Catetã mesmo, no complexo de Mochos de Almeida. Estão aí as duas melhores equipas do nosso handball. Ganha nessa altura a formação do 1 de agosto por 4 bolas de diferença. 1 de agosto marca mais, 1 de agosto está a fechar-se. E defende muito bem, primeiro agosto, a usar muito bem, muito bem o bloqueio defensivo. O bloqueio certo, para não aproveitar um tal ganho, o seu bloqueio a funcionar, é algo, acreditamos nós que seja essa a preocupação do técnico Vivaldo Eduardo, e a puxar, porque o 1 de agosto está na frente, se terminar assim, o 1 de agosto faz a dobradinha. Mas ainda tem muito jogo, tem muito tempo de jogo para se jogar, nesse caso, nessa tarde, de noite, e estamos a crer que os 30 últimos minutos da partida serão cruciais nessa partida. Agora o Manuslago da camisola 4 ajuda a fazer uma simulação sobre a sua adversária. Foi agarrada a nível dos 9 metros a pertencer à formação do 1 de agosto. Trabalha a bola com o Acessá. Tem quase a mesma fisionomia com a UTA, 1 18, outra 19. Joga com Liliana Mário. Atenção, 1 de agosto. Luzia Kiala. Camisola 17 do 1 de agosto. Gilda. Luzia. Petro de Luanda numa defesa 6-1. Atenção, Monte Manteiga de Natália Bernardo. Mas ainda consegue recuperar a formação do 1 de agosto. Jogo passivo. A bola é para a formação do Petro de Luanda. Muito bem o Petro defensivamente. Joga o Petro, Vivaldo Eduardo. Está à procura de uma solução, de uma central que consiga substituir a Vilma Nanganga, que sofreu uma grave lesão, partiu o braço direito. Ela que movimentava todo o jogo ofensivo do Petro de Luanda. Certo. Por isso é que vemos que o técnico do Vivaldo Eduardo a fazer constante mexida, sobretudo na área direita, porque é uma área deixada, é um vazio que, nesse caso, da sua lesão da Vilma Nanganga, e a deixar enriquecido o técnico. Mas acreditamos que o técnico Vivaldo Eduardo tem soluções aí no banco para poder comatar então esta vaga da Vilma Nanganga, que realmente podemos dizer que pode estar a fazer falta, como faz falta qualquer atleta neste jogo. Joga o 1 de agosto. Há muito tempo também as equipas não marcam. Com Gilda, a central do 1 de agosto, acha para a lateral direito. A pivô vem buscar a bola, joga com o Mocessá. Atenção, remate, defende! Muito bem, a Marta Alberto. Aí o Petro Luanda sair das calmas.
Marília. Quer que o árbitro vá escalar? A entrada da jogadora da camisola 19 de 1 de agosto. Acreditamos que seja uma entrada sem autorização da equipa de arbitragem e a receber 2 minutos de suspensão. É verdade, o tadão baixo. Os árbitros estão atentos. A mesa também é chamada pelos árbitros. Joga-se o melhor do handball aqui no pavilhão da Cidadela. Sábado agradável. Jogo Pedro. Com Natália. Chiesa, Stelvia, Marília, entra por cento Marília, entra para Stelvia, remate, golo! É isso que Stelvia sabe fazer, foi uma das melhores marcadoras da seleção lá na sub-20 no recém-terminado campeonato do mundo, e a mostrar que tem mesmo uma elevação superior, e quando remata com a sua mão direita, dificilmente as guarda-redes conseguem parar. Muito bem, Sérgio, assim, Pedro, como dizias, estes jogos geralmente são jogos grandes, que quer a atleta de uma equipa ou da outra, tenta campanilizar-se e a outra tenta fechar-se. Vimos que por isso que para entrar no jogo ainda, alguma atleta processa um pouco lento, e aí está, agora, nesse caso, a aproveitar nessa posse de bola, é para reduzir para 3 golos da equipa do Pedro Bona, como também estamos a ver, nesse caso a Marta, já aí com algumas defesas, e enquanto que a primeira a baliza da equipa militar encontra, nesse caso, bem segura, e a procuração foi apenas. Agora vem a defesa do Pedro do Luanda, o negócio a deixar-se reduzir, já o Pedro a reduzir para 3, perdia por 5, aí numa jogada ofensiva com o Marília. Sim, agora para poder relançar mais os jogos, assim, Piedade, é preciso que o Pedro marque mais 1 ou 2 gols, aí poderá então relevar então a partida nesse caso. Agora se livre 7 metros, expulsão de mais 2 minutos, é para a camisola 6 do 1º de agosto, Juliana Machado. Sim, antes da sua falta cometida e dá acesso ao leão de 7 metros a favor do Pedro de Luanda, e aí está a receber com ordem de suspensão de 2 minutos. E a equipa militar, durante 2 minutos, vai jogar sem menos um atleta. Vai para a baliza, Liano Paulo, do 1º de agosto, para tentar cruzar. Tem a camisola 6, Natália Camolanda. Vai lá, a ponta direita do Pedro, vai remate, defende! Guarda-redes do 1º de agosto. Bem, guarda-redes do 1º de agosto a defender aquilo que seria um golo importante para a equipa do Pedro, mas teve bem no lance, abordou bem o lance, fez bem a leitura do lance, então a impedir aquilo que seria o gol do Pedro Luanda. Atenção, vai Natália, vai tentar redimir-se, golo! Redimir-se do penal, foi aliás, Vladimir. Sim, redimir-se do penal, Natália, a dizer que aquela tu apanhaste, mas essa que não apanhas, está a relançar. Acreditamos que com este golo da Natália poderá relançar a partida e aparecer da Caliente numa altura que vimos o acionado das duas claques, uma da equipa do 1º de agosto, do lado do Pedro Luanda, incansável, imparável, a puxar para as suas equipas e também a participar então na festa do handebol nacional. É um número muito reduzido, mas o seu ambiente que você ouve aqui a partir da nossa transmissão, vai a Uta do Baixo. Vai rematar o golo, experiente Uta, uma jogadora muito experiente, Vladimir Manuel. Sim, é experiência, é a fazer valer a sua experiência e aproveitar onde está o ganho, aí está a aproveitar então, para desse primeiro gol do 1º de agosto contra 8 do Petro. É, agora uma defesa, um remate de Stelvia Pascoal, a defesa da guarda-redes do 1º de agosto. 1º de agosto vai tentar gizar esses últimos 45 segundos. Para o final dessa primeira parte, o técnico Juma pedir que a formação do primeiro negócio circula a bola. Vai com aquela, Luiz Aquela, Luzia Aquela, sei que está certo. Vai ela numa simulação e remata o golo. É o golo do 1º de agosto. 12º gol, 1º de agosto contra 8 da equipa do Petro de Luanda. É, daqui a pouco vai terminar. 8 Pedro de Luanda, 12 1º de agosto. Vai o Pedro Luanda no ataque. E final mesmo do jogo. Final dos primeiros 30 minutos. Mas o árbitro
assinalaram uma falta. O Petro Luanda vai tentar rematar a baliza. Sim, temos. Tempo. Faltavam por aí 3 segundos para se jogar e o Pimenta Gosto comete uma falta em cima do cronômetro e a fechar os 30 minutos da primeira parte. É o handball. Vamos ver o que é que a Estevam Pascoal vai fazer, se vai entregar a bola ou vai tentar o remate. Nesses casos, normalmente, os atletas entregam a bola, vamos lá ver o que é que vai fazer. A receber alguma orientação também da equipa de arbitragem, se por acaso, por falta dos 3 segundos, poderá fazer o remate ou entregar e vamos ver. E o golo! É o golo! A Sérvia marcou! E o Caio do Pano a reduzir para 3 golos nesse caso. E que isso, esse gol poderá também relançar a partida. É o final dos primeiros 30 minutos. O Pimenta Gosto sair a vencer por 12-9. 3 golos já separaram as duas equipes. Uma primeira parte repartida, as duas fases de Vladimir Manuel. Os primeiros 15 minutos foram muito bem jogados. Depois dos outros 15 minutos foi do ataque ao Pimenta Gosto. As equipas ficaram muito tempo sem marcar. Sim, as equipas ficaram muito tempo sem marcar. Tu disseste muito bem, José Piedade. Foi um jogo muito, foi uma primeira parte muito bem disputada, onde a equipa do Pimenta Gosto pôde saber tirar proveito antes a sua atacante, a sua atleta, nesse caso, foram determinadas nesses jogos para poder então. Vimos que logo, tão logo do Pimenta Gosto começou a marcar os golos muito cedo. Então logo ao primeiro minuto faz o primeiro 1-0 e aos 2 minutos o Pimenta Gosto estava a ganhar por 2-0. E aí vimos que o Pimenta Gosto foi galvanizando, foi ganhando mais confiança e ao chegar então ao quinto golo e numa altura, é o quarto golo, que numa altura que o Pedro começou a acordar, depois dos seus 6 minutos, onde o Pedro reduz para 3-1 e depois aí só deu mais primeiro de agosto e a chegar então, em suma, os 30 minutos da primeira parte, onde o primeiro de agosto conseguiu marcar 12 golos contra 9 golos da equipa do Petro Luanda. Tudo isso porquê? Porque a equipa do primeiro de agosto marcou mais e o Petro marcou menos. E vimos também, disse por aqui, valeu a recuperação da equipa do Petro, onde o Petro estava a perder por 5 bolas e reduziu para 3 bolas. É a festa do handball, é a festa do handball nacional, final da Taça de Angola da classe feminino. Dentro de mais alguns minutos nós voltamos para dar seguimento à segunda parte. Nós vamos fazer um pequeno intervalo, vamos voltar dentro de mais alguns minutos. Mantenha-se ligado, não saia daí, porque tu és um vencedor. Iniciamos hoje uma nova etapa na rica história do handball nacional, que está ornamentada com inúmeros títulos continentais e prestações para lá de positivas no plano internacional. Hoje é um dia especial, é um dia de nascimento da FAN de TV, o nosso canal televisivo que estará disponível em várias plataformas digitais. Ao darmos este passo, pretendemos responder à demanda de informação sobre a nossa modalidade e às exigências dos tempos modernos em que as tecnologias de informação assumem papel preponderante. Desta forma, buscamos a maior proximidade possível com os amantes da modalidade e não só. Diz a sabedoria popular que o prometido é devido. Hoje estamos aqui para cumprir uma promessa eleitoral que sempre acreditamos ser exequível, apesar do ceticismo de várias pessoas, algumas das quais até ligadas à modalidade. A FAN TV é também possível que hoje está no ar em emissão inaugural, esperando satisfazer as legítimas expectativas do grande público. E não falamos apenas do público amante do handball, mas do público do desporto e de um modo geral. Ao lançarmos a FAN TV, depois de no ano passado termos lançado o nosso site na internet, pretendemos ser campeões também no segmento da comunicação institucional. Só dessa forma seremos merecedores dos sacrifícios consentidos pelos atletas dentro das quadras de jogo para nos encherem de alegria com os vários títulos conquistados. A materialização da FAN TV é o resultado de uma parceria mutuamente vantajosa com uma marca de prestígio, embora
nova no mercado. Esta marca é a TV Belas, que se associou à nossa federação para juntos caminharmos em busca de excelência, em busca de performances cada vez melhores. Para já, a Fand TV ergue-se como o primeiro canal de TV online no conjunto das federações desportivas nacionais. O nosso pioneirismo neste segmento visa tão somente retribuir o carinho e atenção de que temos sido alvo, não apenas dos adeptos de handball, mas também das autoridades governamentais e, sobretudo, dos nossos parceiros. Sem estes, muito dificilmente nós teríamos colocado na condição de potência hemogénica do handball continental na classe feminina. A Fand TV é um espaço de divulgação e promoção do handball, a modalidade mais titulada do desporto angolano, tanto a nível de clubes como de seleções. É aqui onde serão narradas as conquistas da modalidade, assim como será aqui também onde será divulgada toda a informação de atualidade e não só atinente à modalidade que tanto amamos. Aqui daremos voz às associações e clubes, a todos os fazedores de handball de um modo geral. Este é só mais um piso do edifício de comunicação institucional que estamos a construir. A Fand TV será complementada com outros suportes comunicacionais, principalmente em formato impresso, seguir-se-ão uma publicação periódica e pelo menos o lançamento de uma obra que retrata a rica história do handball angolano, onde serão perenizados todos os feitos da modalidade. A estas publicações seguir-se-ão outras, de modo a tributarmos os nossos heróis e heroínas das esquadras e imortalizarmos os respectivos feitos. Somos Fand TV, o que faz tudo pelo handball. Patrocínios Total, que toca Unitel, by e pura. Patrocínios Total, que toca Unitel, by Sonangol e Pura.
Dos três, renovados os votos de boa noite. Boa noite a todos os internautas da página da Federação Angolana de Handball e da TV Tricolor. Estamos em parceria com a Federação Angolana de Handball na transmissão da Festa da Taça de Angola entre as duas maiores equipas do nosso campeonato, também de África. 1º de agosto, o Petra de Luanda, ao intervalo, a formação militar saiu a vencer por 3 bolas de diferença. 12, 1º de agosto, 9, Petro de Luanda. É festa da Taça de Angola. Joga-se aqui na sua, no pavilhão Giro Desportivo da Cidadela. O Petro de Luanda, Vladimir Manuel, Petro de Luanda, 1º de agosto. O que é que as equipas, o que é que os técnicos orientaram nos balneários para as duas equipas? Acreditamos que dos dois técnicos orientaram no seu balneário para perder menos posse de bola, aproveitar as posses de bola, nesse caso, para culminar e terminar com em golos, para dilatar os resultados por banda do 1º de agosto, isso é, aproveitar as posses de bolas para poder aumentar o resultado, e por banda do Petro, quer dizer, aproveitar as posses de bola para poder fazer o empate, que está a fazer a virada, como é o objetivo do 1º de agosto, que é fazer a dobradinha, e o objetivo do Petro Luanda é então conquistar também a taça de Angola. Joga o 1º de agosto, é ação ofensiva, com Uta, Gilda, Liliana, Mário. Agora falta sobre o Uta Dombacho. Posse de bola para a formação do 1º de agosto. Deixa com Gilda. Vamos acessar. Trabalha o Petro de Luanda na defesa. 4 mais 2 a desdobrar a defesa do Petro de Luanda. Vai o 1º de agosto. Fura. Remata, defende. Mas já houve aí um impedimento. Uma posição, sim, uma posição. Da jogadora do 1º de agosto, nesse caso a Stélvia. A Stélvia Camisola 20 apostou então a jogadora do 1º de agosto, e não dá espaço. E numa altura que combinou também com uma defesa da guarda-redes. Isso implica, dá-nos querendo dizer, José Piedade, que as jogadoras viram o Vena bem instruída do banco para poder não dar facilidade à equipa. E numa altura aqui. E o golo do 1º de agosto, sim, em 1 minuto e 20 segundos, o 1º de agosto marca. Chega para o gol. Baixo, a meia distância do 1º de agosto. Um remate forte com a mão direita no ângulo superior direito da guarda-redes. Marta Alberto a fazer o seu 13º golo do jogo. Joga o Petro de Luanda. Sim, Uta a fazer não aquele que é o 13º jogo. Atenção, gol do Petro. Atenção, ataque do 1º de agosto. Vai com o Uta, golo! Vladimir Manuel, já tinha dito. Quanto mais perdes a bola, no contra-ataque as equipas vão conseguir chegar ao golo. E aconteceu mesmo, Petro perdeu a bola e o 1º de agosto conseguiu chegar a mais um golo. Óbvio, José Piedade, ante a leitura de como as duas equipas estão tão escaladas, a gente consegue perceber e entender. Eu sempre tenho sublinhado, é que é não aproveitar onde está o ganho. E o 1º de agosto está a fazer jus da sua posse de bola para poder então ganhar as posses de bola, terminar em golo. E essa deve ser a palavra de ordem, tanto para a equipa do 1º de agosto como para a equipa do Petro Luanda, para não poder então dar facilidade aos adversários. Joga o 1º de agosto com o Uta Dombacho. Gilda. Trabalha a bola com a formação do 1º de agosto. Circulação de bola. Petro Luanda tentando desmultiplicar o seu sistema defensivo. Atenção. Uta por cima. Foi a camisola 18. Do 1º de agosto, Cristina. Uma atenção. Mas a bola é alto. Remato também. Sobrevoar a baliza. Guarda-se na falta sobre a Marília. Marília Jacinta José Quiselete, a inglesa. Joga a formação do Petro de Luanda. Em desvantagem, a formação do Petro vence o 1º de agosto. Atenção, Marília. Petro de Luanda, sem soluções nesse início do jogo. Atenção, boa arrematada. Boa defesa do 1º de agosto, Vladimir Manuel. Sim, a funcionar, já sei. Está tudo claro. A equipa do Top Flash, como também o Petro Luanda, vimos na primeira parte. Ao terminar a primeira parte, o Petro fechava-se muito bem, a continuar defensiva. E agora estamos a ver no minuto iniciado a segunda parte, em que a equipa militar está a fechar-se bem, a não dar espaço à equipa do Petro. Atenção,
Pedro. O Marília na frente. Mas alto. Está vendo o apito da bancada? É o som da bancada. A Getafe deve ter um outro apito. Deve ter outro apito porque... E vimos o técnico do Pedro Luanda a tirar das situações a mesa da arbitragem porque por causa da interrupção do jogo e atleta do Pedro Luanda. Tentamos nós, a não ser depois uma ilusão de ótica, a abrandar o ataque e a passar como se fosse um passe, um remate que deu, que combinou com a defesa do primeiro agosto. Nessa parceira, nessa segunda parte, o primeiro agosto vence por 2-0. Pedro ainda não marcou nenhum golo nessa segunda parte. Joga o primeiro da Gosto. Moacessa. Trabalha para com a outra. Moacessa. O bloqueio do Petro do Luanda. Certo, certo. Aí estamos a ver que os bloqueios a funcionar para não dar espaço à equipa adversária. Isso é que deve fazer funcionar. É golo do Petro do primeiro da Gosto. Golo do primeiro da Gosto. Golo. Foi a camisola 4, Helena Gilda. A marcar mais um para o 1º de agosto. E a levar a diferença do jogo, Jacir. Voltar em 6 golos. A maior vantagem. A maior vantagem, sim. A primeira parte estávamos em 5 golos, o Pedro reduziu para 3. E na segunda parte, o 1º de agosto já marcou 3 golos, enquanto o Pedro ainda não marcou. É tal qual como começou a primeira parte. Joga o Pedro. Atenção, Pedro, procurar a bola. Vai curar a baixinha da frente. Marlito, 17 metros e explosão. Sim, justamente porque foi já na seu peixe isento do solo. A Natália Bernardo, mais experiente. Agora a outra Natália leva de melhor durante a experiente Natália Bernardo. E agora a livre de 7 metros. Sebastião no primeiro agosto, Eliana Paulo vai tentar viabilizar uma defesa. Vai a camisola 92 do Petro Luanda, Suzete de Casanga, armado Magda Casanga. Atenção, arranca. Suzete, golo! Golo do Petro! Sim, 5 minutos depois do jogo, a Casanga, nesse caso, a marcar, a fazer então o seu primeiro gol de jogo nessa primeira partida. Parece que a equipa do 1º de agosto, o seu scout conhece muito bem o jogador do Petro. Vemos ali a guarda-redes do 1º de agosto dizendo que tinhas que mandar-se para a direita, onde a Suzete Casanga cobrou o livro de Petro. Jogo ao 1º de agosto. O pavilhão está a ficar bonito, Vladimir Manuel. Sim, está a ficar bonito, está em dramático. Temos outro segundo jogo. Nesse caso, o jogo da final também do masculino. É o golo do 1º de agosto! Mais um golo do 1º de agosto! É o 16º golo do 1º de agosto! Sim, 16º golo do 1º de agosto contra 10 do Petro. Voltamos a ver a diferença de 6 golos. E vimos que tem jogo, o jogo está vivo. O Petro agora quer aproveitar mais, o Petro também quer chegar para encurtar então a diferença. Atenção, Petro do Luanda. Olha o Marília. Natália. Pura Natália, Liliane, golo! Grande trabalho do Petro do Luanda, Vladimir Manuel. Camisola 13, Stefania Venâncio. Sim, Stefania fazer o primeiro desta partida. A reduzir não para 5 golos a diferença do Pedro Luanda. E vimos ele realçar também José Piedade. Boa circulação de bola por banda do Pedro Luanda. Acreditamos que o Pedro deve optar por esse tipo de jogada para poder então chegar, se quiser ganhar, se quiser chegar até a igualdade, então aproveitar a boa circulação de bola e aproveitar a posse de bola, que vamos ter dito, para poder combinar em golo quando assim é melhor. E vemos que o jogo vai ter mais vida e vai puxar, obrigar a equipa adversária a puxar mais. Desce. É a festa do handball da Taça de Angola, joga-se aqui no pavilhão da Cidadela. Atenção, remate, golo! Uma jogada quase idêntica, com o pivô do 1º de agosto, Liliana Amário, a menina da seleção sub-20, a receber a pivô, a rotação e a fazer o 17º golo do 1º de agosto. Sim, temos jogo, José, temos jogo, o jogo está vivo. As duas equipas não baixam os braços, vamos todos à luta.
para poder então tirar a melhor da partida do jogo, para poder então encurtar. Agora a bola já passa a linha. Grande mas... defesa da guarda-reta do 1º de agosto. Grande defesa, Éder, essa grande defesa. E a equipa do 1º de agosto aproveita e chega mais um golo. Golo! Uta do Baixo! É da Uta, Vladimir Manuel, remata com a mão direita. É o da Agosto a fugir para 7 golos. Sim, a fugir para 7 golos, para 7 golos. E temos a desejo aqui, estamos sempre assistindo, Jacir. Tem vida, tem vida. Temos jogo. O jogo ainda não acabou. E acreditamos que ninguém também vai atirar a toalha do tapete, porque estamos a ver que as duas equipes ainda estão vivos. Nem parece que o Pedro leva a diferença de 6 gols, mas aí está o Pedro bem guerreiro, determinado. E também a defensiva, a cortina defensiva da equipa militar, não dá facilidade também a equipa do Pedro, porque conhece bem o potencial que o Pedro tem e a fechar-se bem nessa partida. Então o Pedro Luanda, a versão ofensiva, perdeu a bola. A bola ainda é para o Pedro Luanda. Sim, pode ser o Pedro Luanda, porque o Matogano a bola foi a jogada do 1º de agosto. É, Janete. Trabalha a bola com Stelvia. Stelvia! Agarrada uma sanduíche mista. A camisola 20 do Pedro Luanda. Depois deste jogo tem a final em masculino. Boa casa, a casa está a ficar compacta. Técnico do Petro do Luanda pedindo time out. Jogo de handebol. Festa do handebol nacional, a final da Taça de Angola. Pedro Luanda a encontrar muitas dificuldades no seu jogo ofensivo. Certo. E o 1º de agosto a encontrar muita facilidade no seu jogo ofensivo. Certo. Por isso é que vemos que os dois técnicos aproveitaram dar um time-out para poder passar a informação aos seus atletas, aos dois atletas que realmente estão dar alguma facilidade, porque não é bom. Não é bom para não poder facilitar a equipa adversária. Se Pedro quiser ganhar, conquistar a taça, deve correr mais e marcar mais. E vimos também que a equipa do 1º de agosto está a fechar-se bem e a não dá facilidade. O 1º de agosto, felizmente, o 1º de agosto encontrou a facilidade e a chegar então a uma diferença de 7 gols, que para a equipa do Pedro é muito golo e esses primeiros de gol podem alcançar a equipa. Mas acreditamos, vimos aí o Vivaldo Eduardo a passar alguma experiência, algumas dicas, como tem dito, para seus atletas, para poder então tomar uma outra postura, para que possam acordar neste jogo, porque falta poucos minutos, estamos a passear a passos largos, a chegar a passos largos do minuto 30 para terminar a partida, e o Pedro deve correr para marcar mais. E agora o grande trabalho da Stelvia, também uma boa parada da guarda-redes do 1º de agosto. Atenção, contra-ataque, tem Gil, faz o passe para a Uta. A trabalhar agora a formação do 1º de agosto. Com o Gilda. Uma sessão. O Petro Luanda, a terceira defesa 6-0. Dando a proximidade, agora se vai desmultiplicar para depois da 5-1. Eliana. Luta. Passa. Agora a bola é interceptar o Choco. Marco se deserta, capitão lá do jogo, primeiro abaixo foi travada, Liliane Mário. Sim, foi travada, bem viu da partida. Avisa bem então a perna do Pedro Luanda a travar a jogadora do 1º de agosto e aí dar posse de bola para a equipa do Pedro do 1º de agosto. O remate de Helena Paulo, Gilda passa ao lado. Aí o 1º de agosto, Pedro a sair. Pedro tenta aí quase 20 minutos para tentar reduzir essa desvantagem. Ou senão o de agosto vai mesmo obter a dobradinha. Sim, o Pedro deve correr mais. E temos aí 20 minutos que o Beto deve correr para marcar os 7 golos, para encurtar a diferença e poder não dar espaço à equipa do 1º de agosto. É mais um golo! Golo do 1º de agosto! Liliana Mário, num contra-ataque,
a defesa do Pedro Luana não conseguiu recuperar. Sim, não conseguiu recuperar porque estava uma marcação, um contra-ataque, uma perda de bola, um defesa gosto. Aproveitou bem e só cara a cara com a barra e fez o que ele competia, que é introduzir a bola por dentro da baliza da guarda de barra. Mais uma perdida de bola. Atenção, Helena, golo! O Vladimir Manuel, o que está a se passar com o Petro de Luanda? O Petro deve acordar, porque nos clássicos tem desta, os clássicos tem desta, deve acordar, e não dá essas facilidades que tem a dar à equipa adversária, porque o Petro tem uma missão, acreditamos que tem uma missão, que era ver, travar então a dobradinha do primeiro de agosto e não poder se fudar nem tampouco a esperda de bola, mas sim acordar para melhorar nesse caso e poder chegar, quem sabe, ao empate e dar passar para uma viradinha, né? Que ainda é possível, porque tem muito minuto para se jogar e acreditamos que o Pedro está bem firme, tem um foco nesse jogo, sabe quando é importante esse jogo para a equipa do Pedro Luanda e também sabe qual é importante esta vitória que pode servir muito para mais uma galeria da equipa do Pedro. Conforme o andar da carruagem, a velocidade que a formação militar exerce no jogo, vai ser muito, mas muito difícil mesmo a formação do Eixo Viário conseguir chegar no mínimo à igualdade. São 9 golos de diferença. É muito golo, Vladimir Manuel. É muito golo, sim, José Pedro. Mas o Pedro tem uma sua equipa técnica vasta e acreditamos que consegue, por exemplo, dos seus técnicos, passar uma palavra de força para os seus atletas, para poder acordar nesse jogo, despertar, para poder então, quizá, travar esse ímpeto atacante da equipa do Pedro Agosto. Não dá facilidade, não dá esse favor ao Pedro Agosto para poder fazer dele as suas, mas sim, acreditamos que essa reunião do técnico aí, Vivaldo, que está muito preocupado, porque é preocupante para o banda da equipa do Pedro Luanda, a não dar vazado diante do Pedro Agosto, que é um adversário que o Pedro conhece bem, um adversário que a treta do Pedro conhece-se uma por uma, e até porque algumas são colegas de balneário naquela seleção, e queria que nesse caso estamos a falar de equipas que podem acordar neste jogo para poder dar um outro rumo a este jogo desta tarde e noite de 30 de julho. Vila Manuel, Vivaldo Eduardo na posição da central já utilizou Chiesa, já utilizou Kiala, já utilizou Suzete, Marília, não dá certo. Chega-se mesmo a entender. Agora o golo do Pedro. Vilma vai a camisola nova ver a Kiala. De olhos vendados, Vladimir Manuel. É visível a tremenda, o tremendo desfalco que o Pedro tem nessa zona com a lesão da Vilma pegada na Nganga. Porque Vilma pegada na Nganga que destruiu todos os jogos ofensivos do Pedro Luanda. E o Pedro Luanda está a perder muita, mas muita bola aí na zona dos 9 metros. Certo, mas é preciso que, dizíamos nós, o técnico tem soluções no banco. O técnico sabe bem que nenhuma jogadora é insubstituível. Todos os jogadores são substituíveis, não. Não pode. Não se preparou! Deve preparar. Preparou-se a senhora para esse jogo. Por isso é que houve essa constância de mudança. Mas acreditamos que a velocidade do jogo, a história do jogo também, está a obrigar a fazer essa constância de mudança no lado direito. Porque realmente nota-se a falta da prima Nenganga. Tem entrosamento, mas, porque as jogadoras que vão para essa zona, por falta de um grande entrosamento. Mas elas treinam para isso. Acreditamos que não só a Vilma que treina para aquela posição, como tem outro que eu acabei de frisar agora, naquela posição, e treina para isso, deve estar concentrada para poder então defender bem, fazer jus a sua posição, ou o tempo que o treinador deu para esse jogador, para poder então merecer a confiança do técnico do Petro. Em 13 minutos o Petro só conseguiu fabricar 3 golos. Vamos ao jogo com Chiesa. Atenção, Natália, olha, vamos lá, vai agarrada com a baixinha, atrevida Natália. Sim, aí com duas Natália, uma é a experiente Natália Bernardo, até a revelação Natália, camarada, atenção, o remate, penalti, livre 7 metros. E foi parado com 2 minutos de suspensão. Muito bem, a camisola às 8 do Pedro de Luanda, Claudete José, vai para o livre de 7 metros, a Chiesa Pemba. Atenção, Chiesa vai arrancar. É golo! Chiesa Pemba, remate forte. Converter mais um do Pedro Drummond.
é a final da Taça de Angola. Joga-se no pavilhão Giro Desportivo da Cidadela em Luanda. Transmissão partilhada entre a Federação Angolana de Handebol e a TV Tricolor. É um casamento perfeito para esta grande final do handebol feminino. Joga-se as duas maiores equipas. O Petro de Luanda, 1 de agosto, vem a formação militar, a formação do Rio Seco, para chegar a esta final. O Petro passou pelo Eletro do Lubito, enquanto que o 1 de agosto passou pelo Maculusso, e agora do 1 de agosto. Camisola 3, Dores, Palmeira, e agora o remate da Fende. Ainda vai assistir o Petro. Atenção, mais um livre. Mais um livre de 7 metros. Muito bem na simulação. Vamos lá, 18 do Petro de Luanda, Vladimir Manuel. Petro de Luanda quer reaparecer. Sim, tem de reaparecer, porque há uma missão que eles têm dado, que é travar a equipa militar. Deve correr mais, deve aplicar-se ao fundo, nesse caso, para poder, nos poucos minutos que restam, para então poder chegar lá. Temos apenas 15 minutos por se jogar, ou 14 minutos e 55 segundos por se jogar, e o Petro tem uma diferença de aproximadamente 8 gols, que é muito na partida para a equipa do Petro, mas o jogador treinando isso, temos a equipa técnica passando a informação que no handebol ainda é possível, porque temos muito tempo para jogar. Ao livre! Vai arrancar Chiesa, golo! Chiesa a converter mais um livre de 7 metros. 14, Petro de Luanda, 21, 1 de agosto. É o melhor do handebol nacional. Joga-se aqui no pavilhão da Cidadela. A trabalhar a bola, a formação do 1 de agosto. Vamos acessar. Trabalha a bola para o... Gilda vai tentar o remate, faz o passo cruzado. Agora queimar ali, muito bem o Petro de Luanda a exercer a sua defesa. Atenção, pode ser o golo, passa ao lado. Chiesa tentou, viu que o 1 de agosto não tinha água na rede. Sim, viu a baliza desguarnecida, então aproveitou para poder fazer aquilo que a guarda-rede do 1 de agosto fez na primeira parte e aproveitou e infelizmente a bola passou por lado da baliza, e aquele que seria mais um gol da equipa do Petro. Festa do handebol, joga o 1 de agosto. Trabalha a bola com o Gilda. Atenção, agora cair aí a pivô do 1 de agosto. E a dar a posse da bola para a equipa militar. Trabalha a bola para o 1 de agosto, com o acessar. Faz o passo picando para ele. É golaço! É um chapéu, Vladimir Manuel. Sim, na gira futebolística tem me dito que é um chapéu. É um meme, é um cabrito. Então aí está. Não aproveitar que está o ganho. Foi um gol bonito, um gol de placa. Trabalha a bola a formação do Pedro Luanda. E ela. A passar muito bem, ao bloqueio do 1 de agosto, ainda assiste o Petro. Boa rotação. Trabalha o Petro com o Chiesa. Natália. Chiesa! Golo! Agora jogo bonito. O Vladimir Manuel Seta-se com, na primeira parte. As equipas, depois uma marcava, a outra deixava de marcar. Nesta segunda parte também aconteceu. Agora as equipas marcam. Agora marca o Petro, agora marca o 1 de agosto. Handebol aqui na Cidadela. Sim, handebol aqui na Cidadela. Handebol, detalhe, parabéns a quem estão ligados à página da Federação de Handebol e também à TV Tricolor, porque estão diante de um grande espetáculo do handebol, o melhor do handebol em Angola. E aí estamos diante de uma grande festa, onde as duas placas estão imparáveis desde o primeiro minuto inicial até agora. E vimos que está um jogo, ora marcas tu, ora marco eu. E vimos que agora o Petro assumiu as linhas e também aproveitar e cortar mais a distância. Opa, Vladimir, Gilda vai para mais um livre 7 metros, arranca Gilda, golo! Agora chega aos 24. Sim, 24 pontos, nesse caso, e a dilatar.
Ou 23, mantém 23, sim, 23. 23%, nesse caso há 8 gols. Aí estamos a numa diferença de 8 gols, 7 gols, 8 gols, 7 gols, 5 gols e temos mais 12 minutos por se jogar. E o Petro com mais um, com menos uma unidade. Chiesa, vou ter a explosão. Jogo Petro. Com Kiala. Janete. Agora aí a Mossessá não deixar que a inglesa jogasse a bola, a Natália com a Molanda. Jogo o Petro Luada. Atenção. Com Kiala fura, espetáculo! Grande trabalho da jogadora do Petro Luanda. Falta coragem nessa número 9 do Petro Luanda. Falta coragem, Vladimir Manuel. E sim, determinação. Determinação, determinação, claro que sim. É assim que todos os outros devem querer, como podemos puxar para. Ou podemos desifrar também. Aqui a Stelga, como tem que avançar. A tabela deve estar limitada, estamos aí a ver sempre a mancar quando vai numa jogada ofensiva. Jogou o 1 de agosto, na tentação de tentar a resposta. Gilda. Trabalhar a bola, o 1 de agosto com o Liano Venance. O Petro a desmultiplicar a sua defesa, o remate defende, mas a falta. Petro joga com menos uma unidade. Sim, com menos uma unidade, entra 2 minutos de suspensão a uma atleta. E aí está a dar então, primazia aqui para tentar a jogar com uma unidade a mais. E... golaço! É golo do 1 de agosto. Não, o árbitro vai dizer que queimou a linha. Queimou a linha, sim. Seria um grande golo. Sim, sim, um golo. É uma assistência do Natália Bernardo. Apareceu, é a pivô do 1 de agosto, mas só que queimou a linha. Queimou a linha, porque já... dentro da área do guarda-redes, aí está a pegar a bola. Se fosse passando um pouco pelo futebol, se fosse era aqueles gols típicos a peixinho, onde o ponta de lança vai para buscar a bola lá e marca mais bem rendinho. E golo do Petro! Natália com a Holanda, a ponta direita que agora joga lateral, a marcar o golo do Petro do Luanda. Petro 17, 6 golos a separar as duas equipas. Vladimir Manuel. Em 9 minutos e 40 segundos, ou quase 9 minutos e 20 segundos. Sim, será que o Petro vai ter pernas para reduzir? Vamos ver até onde chega a força do Petro de Luanda, porque temos uma diferença de 6 gols que o 1 de agosto tem na frente. Ou seja, 17 é Petro, 23 1 de agosto, agora 24. E golo! O Petro deve correr mais. O Petro deve correr mais e deve ter determinação. É, a Massa desequilibra, Vladimir Manuel. A Massa é uma jogadora que desequilibra muito. Realmente é uma jogadora desequilibradora e aí está. O sistema técnico apresentado pelos dois técnicos e as jogadoras com mais experiência fazem uma leitura rápida e não aproveitar onde está o ganho. Agora o Petro Luanda perde mais uma bola ofensiva. Vai sair a promoção do 1 de agosto. Natália. Trabalha a bola a equipa 1 de agosto na sua zona central com a sua central Gilda. Aí já para a lateral, o acessar. A trabalhar na bola, Juliana Machado. Agora. Falta de desqualificação, de expulsão. 2 minutos para o pivô do Petro de Luanda. Stefania Venâncio. Sim, 2 minutos onde impedir uma transição de bola da equipa militar. E está a merecer 2 minutos de suspensão. Joga o 1 de agosto. Petro de Luanda com menos uma unidade. Agora a defesa de Bar. Mais ao livre de 7 metros. Agora mais uma explosão. Vai a camisola 4, Gilda.
Vai na baliza, Bá. Defenda, Tereza. Bá. A defender o livre 7 metros. Pedro a jogar com menos uma unidade. Sim, antes a expressão da jogadora de suspensão, né? 2 minutos sobre a suspensão. Joga o Pedro Luanda. Vera. Chiesa. Natália. Muito bem, Vera, remate, defende! Atenção! Agora falta! Agora aí a camisola 31 do Pedro Luanda, Janete dos Santos. No Pedro entra Cajô. Vinte e 3 minutos e 14 segundos. Joga o 1º de agosto. Vai trabalhar a bola com a equipa militar. E o golo, Natália Bernardo. A ponta de esquerda do Pedro Luanda. A fazer mais um, a converter mais um golo para o 1º de agosto. Joga o Pedro do Luanda. Mantém a desvantagem de 8. Trabalha a bola o Pedro do Luanda com o grande remate a passar ao lado. Remate de Natália Camolanda. Numa, sim. A fazer a correção da cobrança da bola, ou neste caso do pontapé de saída, e aí está a corrigir, a interromper para poder então, fazer no local certo. Com quase menos de 6 minutos para terminar o jogo, vai vencer no 1º de agosto. Gilda. Atenção. E o golo! Moça a marcar mais um para o 1º de agosto. 26, 17 é Petro, 26, 1º de agosto. A festa é militar. Joga a formação do Petro Luanda. Vera Kiela. Atenção, o Pedro. Aí a ser agarrada a camisola 6 do Pedro Luanda, Natália Camolanda. Entra Stefania Pascoal. Stelvia Pascoal, sim. Stelvia. Vera. Stelvia. Aí o Pedro Luanda furou o golo! Eduardo a acelerar o livro 7 metros mais grande. Natália Camolanda furaram agora acelerar o livro 7 de 9 metros. Sim, a impedir aquele que seria, seria um gol do Pedro Luanda. Ia acionar uma falta e dar posse de bola do Pedro Luanda. Ah, isso é posse no basquetebol. Podia ter dito falta e conta. É verdade. Mas aqui no handball é completamente diferente. Vai terminar daqui a pouco esta grande final, a primeira grande final. Vamos ter depois desse jogo outra grande final masculino. A bola vai ao posto. Remata de Esteve para a escola. A bola bateu no travessão. E o golo. Golo do 1º de agosto. 27. 1º de agosto. 17 Petros, 10 golos de diferença, Vladimir Manuel. Sim, 10 golos de diferença. E faltam apenas 3 minutos e 40 segundos e 20 segundos para chegar, 40 minutos para chegar. Acreditamos que o Petros não chega lá, porque pela andança do jogo vimos que para pelo menos reduzir a diferença que o Petros podia ter feito assim. Atenção, o Petros trabalhando a bola. É um salto defensivo, a formação do Petros do Agora é a ser agarrada a camisola 13, Stefania Venâncio.
Trabalha a bola a formação do Petro. 10 golos de diferença. Stefani. Vera que ela fura. Muito bem defensivamente a formação do 1º de agosto. Sim, bem defensivamente a formação do 1º de agosto. Quanto a facto no argumento, vemos que realmente ela é uma equipa que fechou-se bem. E numa altura que o Petro reduz. E o golo do Petro. Vera que ela. A marcar mais um para o Petro. Sim, mais um. Voltar para a diferença de 9 golos. É a final da Taça de Angola. A final vai ficar mesmo com o 1º de agosto. O 1º de agosto faz a dobradinha. Petro de Luanda venceu a Supertaça e o Campeonato Provincial. O 1º de agosto vence o Campeonato Nacional e a Taça de Angola. São as duas maiores equipas do nosso campeonato e também de África. Vai a formação do 1º de agosto. Os últimos minutos. Agora, jogo pacífico. A queimar a linha, jogadora do 1º de agosto. Sim, a queimar bem a equipa de arbitragem. A equipa de arbitragem dá sinal de dar posse de bola para a equipa do Petro. Ah, Marcela Tato. Aí mesmo não terminava, daqui a pouco vai a formação do Petro de Luanda. Trabalha a formação do Eixo Viário. Que coabita no catetão. Trabalha com Vera. É Natália. Stévia! A bola da Stévia só vai a um posto. Aí o Petro Luanda. A usar mais uma ação ofensiva. Pode ser jogo passivo. Atenção, o Petro tem que chutar a baliza. Falta. Mas aí uma desqualificação, uma expulsão. Para Juliana Machado. É a Natália, é a Natália. Não, a camisola 6 do 1º de agosto é a Juliana Machado. Capitão Vermelho, sim. Vai o Petro de Luanda. Trabalhar a bola, a formação do Petro. Vai terminar mesmo daqui a pouco. Aí o golo do Petro. A Vera, Vladimir Manuel. Falamos da Vera. A Vera mostrar-nos que afinal de contas é boa jogadora. Falta uma atitude apenas. Sim, falta atitude. Nós acreditamos que daí em diante poderemos ter e poder ganhar, conquistar mais. Para essa atleta e acreditamos que com mais tempo, mais dedicação poderá chegar a atingir lá. É a festa do 1º de agosto. 1º de agosto a circular a bola. Vence o 1º de agosto. A formação do Petro de Luanda. Vai mesmo terminar o jogo. Já vimos a festa da equipa militar. Já não há mais tempo para se jogar mesmo, porque 19 Petro e 27 é 1º de agosto. E vemos que a festa é militar. É a festa do militar, vitória do 1º de agosto diante do Petro de Luanda. Depois do intervalo, a formação do 1º de agosto saíram a vencer por 12-9 no cómputo geral. 19 Petro de Luanda. 27 de 1º de agosto, o 1º de agosto faz a dobradinha. O 1º de agosto é um digno vencedor, Vladimir Manuel. Tivemos jogo de handball. Grande jogo de handball, grande partida, porque é uma partida que estava oposta a duas grandes equipas de África. Estamos a falar do Petro Atlético de Luanda e a equipa do 1º de agosto. E vimos que um jogo que começou com muita corrida, um jogo que começou com muita garra e determinação, onde vimos que a equipa militar entrou decisiva nos primeiros minutos iniciais, tal qual como também a segunda parte. O 1º de agosto entrou a marcar e terminou também o jogo a marcar. E vimos que o Bova disse que o 1º de agosto pôde tirar proveito das suas posse de bolas e nas perdas de bolas que o Petro foi colocando então, e o 1º de agosto marcou mais, a verdade é que o 1º de agosto marcou mais e o Petro marcou menos, e assim o 1º de agosto fica mesmo com a Taça de Angola de handball, onde acaba por vencer o Petro Atlético de Luanda com Petro 19 e 27 de 1º de agosto, isso é, leva a melhor de 8 gols que é a Silva que viemos levando
e o terminar, olha, o Pedro sai com uma diferença de 3 gols, mas o primeiro agosto aproveitou, marcou mais, e aí está, está de parabéns à equipa do primeiro agosto. É verdade, a vitória do primeiro agosto foi uma digna vencedora, jogou, entrou com determinação. Pedro de Luanda também jogou, foi um hino ao handball nacional, vitória do primeiro agosto. Dentro de mais alguns minutos vamos ter a final em masculino entre as equipas do 1º de Agosto e do Inter Clube. Nós também vamos nos despedir a partir daqui do pavilhão do Giro Esportivo da Cidadela. Mantenha-se ligado, porque dentro de mais alguns minutos vai-se jogar a final em masculino. É um prazer, nós vamos nos despedir. Nos comentários de Vladimir Manuel, narração de Joacir Piedade. Mantenha-se atento, não saia daí, porque você é o vencedor. A festa da Taça da Angola joga-se aqui na sua TV da Federação Angolana de Handball e a TV Tricolor. Tamo juntos!